Toin. Grazi, vou roubar sua sandália. É, Riachuelo, é tudo baratinho, gente, essas coisinhas. Eu não tenho uma sandália desse salto, mas eu amei muito a sua. E ela é confortável. Será que eu aguento ficar numa sandália assim, tão baixinha? Parece que eu tô de sapatilha. Ah, muito obrigada, ó. Olha que belezinha, ó. A gente pega... A gente abre o chuveiro e a gente espera ele e não se molha. Olha que bom, né? Cadê? A água tá quente e aí a gente consegue entrar. Que alegria, né? Gente, o ar-condicionado, acho que do avião e o daqui do Vivo Pio tá tão forte, tá todo mundo ficando gripado. Vou dançar assim, ó. Jam! Vai começar o segundo! Aê! Uhul! Pra alguns de vocês tem mais 6 pela frente, tá? Então não comemora tanto, não. Uhul! Falsos. E aí, vai, chama. Thank you.